Ok, people, isto não teve a gravar, já perderam descidas e descidas e subidas, mas que agora está. Que agora está a gravar. Isto aqui que está a passar, que a cam, mas pronto, acho que está agora ready. Desculpa se terem perdido algum bocado da footage, mas ainda temos long way to go. Yeah. Perderam um bocado, mas não falam. Não para. Evitar a lama, todo custo. A lama não é bom para as bikes, nem para as motas. Nem para jipes, nem para nada que tenha rodas. E tu sabes isso por experiência própria. Por isso, my friends, evitem a lama. Considerem, claro. Desde não dá para evitar. No tempo da chuva, normal. Give the drama a rest and just listen. Don't disrespect my pimpin' even if you're feeling different. Without this real shit, rap will be phony, homie. I'm refusing Mountain biking. to live my life without music. Here's what I'm doing. Within the world of the non-believing. We can give a show and everybody leaves breathing. Love ends up music. Still had to turn it out. Live my life without music. Não estou a acreditar aqui numa caravana a passar aqui no meio destas matas. Ok. Pessoal, vocês conseguem ver? O pessoal está a se querer esconder atrás de mim. Já fizemos uma carrada de descidas e subidas pelos montes. Agora vamos continuar o caminho até à Pura. Oh yeah. Big Radio. Oh, you should have known by now. Diretamente aqui do Miratejo, margem sul. The Big M Radio. Oh, yeah, oh, come on. What you like? A whole lot of. What you like? Leona. What you like? Can you tell me, baby? All Aqui night temos uma long. entrada. Oh, no. Vai dar a I'm like a lagoon. brown, yellow, Puerto Rican, a Haitian with good conversation. Nós Fancy saímos big agora. faces, it's a must. I stay luxurious, jewelry cut, precision like Mas assim, tanto diamonds. tempo When you nisso. see funkified, grew up, it's evident. Shit, Yeah. I can't be touched. Niggas say I'm too much. I trust this true. Why lie? See what you felt when I threats. slide through, drive by. Your bitch say, don't look, you do. Shine so bright in the way you do. You wish Boo Boo could ride with you tonight. Ain't nothing in the world that Brett can't do. She attracted to them, him, her, and you shit. Frostbit, December, unrestricted. Pum, pum, pum. Priceless. Due to the content, I suggest You like this? What do you like? Whole lot of foreplay, but before you get it started. More of this. Woo. Somebody that make you sing wild. All night long. Tell me. What's up, the setting? A hot ass club, and you still be sweating me. I don't see nothing wrong with giving a little love, but nigga, just let me breathe. Damn, you cute as hell, so let's switch the digits. Then I got to leave. And you could buy me a couple of drinks, but I'ma go socialize and smoke my weed. And I like it when you keep your eyes on me. And I like it when you touch my privacy. And I like it. Sex and ecstasy when
when the belt buckle loosen up. Undress me, already juiced up. That come naturally wax. On and off so romantically, no woman can slow down, so throw down like I can. Ask if you curious to know what I like, man. What do you like? A whole lot of foreplay right before you get it started. What do you like? Be on top. You want about a tight party. What do you like? Somebody that I like you out. What you like? So I can give it to you. All night long. Tell me. Well, I start at the top of the list with my pretty eyes, a cute nose, and these fat ass lips. My medallion sit in the middle of my tits. It's hit after hit shit. Sweet every sip down to the last drip drop. Watch the hips rock, color me bad. Tick tock, you don't stop till the thick thighs, thick rock when I skip by. I ain't surprised, I'm what you like. What do you like? A whole lot of foreplay right before you get it started. Tell me what you want. Be on top. You want a bottle type party. What do you like? Somebody that can make us say wow, oh wow, all night long, all night long, all night long. Tell me, what do you like? A whole lot of foreplay right before you get it started. What do you like? Be on top. You want a bottle type party. What do you like? Somebody that can make us say wow, oh wow, all night long. Where you wanna be, baby? All night long. Tell me, what do you like? A whole lot of foreplay right before you get it started. What do you like? Be on top. You want a bottle type party. What do you like? Somebody that can make us say wow, oh wow. Tell me what you want. All night long. Tell me. Subtitle Crip the Bull Child. Where you at, nigga? Yeah. That murder. I shall not speak no further. Eu me lembro desta motherfucking som. Tirar já. É melhor. People, está a começar a escurecer. Eu não sei o que é que a câmera neste momento está a captar. As câmeras de ação não são muito boas para imagens noturnas. Mas acho que ainda está dia suficiente para ela apanhar. Tem aqui umas belas curvas. Sempre uma grande adrenalina de descer. Tem umas quantas subidas, mas tem umas belas curvas mesmo. Isto é beautiful. Tentar evitar a lama, como já é casual. Ok. Oh shit. No way to avoid it. Já comi um bocadinho de terra. Não se pode, peiras. As pernas estão a pedir. O cérebro é que manda. Continuar. Oh, mais motherfucking lama. Parece que esta é a zona pior, pelo que eu estou a perceber. É mesmo a pior zona. Todos os spots que passei até agora, acho que é a pior zona agora. Mas pronto, não é aquela lama agressivíssima que faz um gajo ficar enterrado e tens de ficar ali uns 10 minutos a recuperar a bike. Recuperar quer dizer a pô-la em estado que consiga pelo menos pedalar, porque a lama infiltra-se para dentro da roda e das cenas todas e é lixado.
Metade da jornada está concluída. Espero que não chova, que um gajo não apanhar com água em cima. Oi. Oi. É bom. People, estamos na margem sul, ok? Caso estejam a fazer confusão. Caso estejam a fazer confusão, estamos na pura margem, Southside, o sol está-se a pôr ali da calado, Portugal, margem sul, yeah. Aquele puro spot. A próxima parte já vai ter que se calhar ser feita à noite, por isso apreciar bem aqui a vista. O sol está-se a pôr lá atrás, não se consegue ver daqui, mas ele está-se a pôr. Isto é fantástico, mano. Não há palavras para descrever isto.